nós estamos aqui na Furna dos Holandeses com o pessoal do canal Comédia de Pernambuco. Comédia de Pernambuco. Aqui nós vamos mostrar para vocês o processo do café. Sejam todos bem-vindos. Aqui nós temos a plantação de café. Aqui é a época dele na plantação, quando ele está florado. Aqui na época dele granando. E aqui a época dele vermelhinho, que é a época da colheita. Como eu tirei ele aqui e coloquei ele no álcool, ele está mudando de cor. Mas sempre ele é tirado vermelhinho. O único processo que eu não tenho aqui é o de despalpação. Eu coloco ele aí, tiro ele vermelhinho, coloco ele no sol para secar, que ele vai ficar assim. Então eu levo para a cidade e quando ele vem assim. Esse aqui não tem, como é que se diz? Não tem cheiro, não tem gosto nem nada. Ele só adquire o cheiro ou o gosto depois que vai na torra. Eu pego esse aqui. Olha aqui ele. Aqui, ó. Não tem cheiro, não tem sabor, não tem gosto. Esse aqui vem aqui nessa bola. Bota ele na bola, bota dentro. É o processo de... Esse aqui é o processo de torrar. Você vem ele aqui, coloca aqui 20 a 25 minutos, você fica nesse movimento. Quando ele tá bom, ele tem um suspiro. Aí sai aquela fumaça bem escura. A gente vai colocar aqui, que ele vai ficar assim. Aqui, ó. Esse aqui, ele já adquire o cheiro. Já tem o sabor. Então, depois disso aqui, a gente vem aqui. Coloca aqui. Aí aqui é só moer. Que já está pronto para o consumo. Aqui a gente vendemos um pacotinho de 200 gramas por 15 reais, se vocês quiserem, tem o café garantido. Aqui também, essa casa que a gente mora, ela tem mais de 150 anos. Era do meu bisavô, passou pro meu avô e hoje é do meu pai. O meu amigo aqui, o Lacraia, vai contar para vocês como é a vida dele aqui nessa casa. Pode ficar à vontade. Sim. Nessa casa aqui, na verdade, eu me mudei. Aí esse caba, a gente conseguiu um quarto aqui nessa casa, já tem mais de 150 anos. Quer ver? Vem cá mostrar a casa. Vou mostrar a casa. Olha. Já tem mais de 150 anos. E aqui também tem uma caverna, uma furna. A furna dos holandeses. Uma furna dos holandeses. E já já... Ele disse que vai me mostrar, né? Vamos daqui a pouco. Nós já estamos com 4 dias aqui. Vai me mostrar já já. Aqui nós temos o guia aqui que vai conduzir vocês até a caverna. O nome dele é Claudinei. Tanto ele é guia aqui na caverna, que é a furna dos holandeses, como ele é guia também na cidade. Ele vai conduzir vocês, vai mostrar uma parte aqui da nossa caverna e como é a vida aqui. Pode ficar à vontade. Só que eu só tenho curiosidade. Esse processo que ela disse do álcool. Não, ele tá em conserva. Eu só coloquei ele no álcool para ele ficar em conserva. Não é obrigado colocar ele no álcool, não. Coloquei aí só para vocês verem como é a nossa produção do café. Eu queria fazer um cansaço no inferno, eu queria fazer uma pergunta. Pode falar, meu amigo. Olha pela água. Liga aí, vá. Eu estou nascendo há mais de anos atrás, né? Olha aqui na nossa região, como é que se diz? Ele não tem tanto registro de cangaceiro aqui na nossa caverna. Mas aqui, tanto em Triunfo, como na Vila Canaã, teve, como é que se diz, o Lampião passou por aqui. E também, como é que se diz, tinha Lampião e... Ele passou aqui tanto Lampião como Maria Bonita, que ele frequentava esses locais. Vamos lá, que eu vou mostrar para vocês agora aqui. Agora o cagaceiro ficou reverso. É, tá. Agora ficou. Pega aí, rapaz. Agora é comigo. Mostra aí pro rapaz como é que funciona. Como é que funciona no Sertão de Pernambuco, na furna dos holandeses, aqui, viu? É na bala. Na bala. Vamos embora. Eu vou aqui com vocês, amor. Olha, é só ele. É aquele Zé Vizinho. Vem cá, tem comédia. Aí. Ei, eu perdeu. Eu não quero.